Tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bens. bem. Bem-vindos ao canal Jéssica Renata. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando a fazer essa florzinha aqui. Olha que bonitinha. Eu recebi essa foto aqui, ó, pra... de algumas pessoas me pedindo pra estar ensinando aqui no canal é, créditos a... a. Como é o nome? Só um minuto. Oneida Soares, tá? Aqui tá falando que o nome é carinha, dessa florzinha aqui. Então, eu vou colocar esse nome, é, florzinha carinha, é da Odineia Soares, tá? Créditos a ela. É, aqui ela fez como chaveiro, aqui eu fiz só uma parte, mas eu também vou fazer ela como chaveiro, tá? Então, pra, é, créditos a ela, quero convidar vocês. A me seguir nas minhas redes sociais, que está aqui na descrição do vídeo. Também acessar o meu blog, que lá também está ah, toda, todas as coisas que eu já fiz aqui no canal. Que eu, e também algumas outras coisas que eu estou disponibilizando lá no blog. E também que a, é, as minhas redes sociais, caso vocês tenham alguma dúvida ou queiram me pedir alguma coisa, por lá a gente tem uma, um contato maior. Que eu estou sempre respondendo. Eu posso demorar um pouquinho para respond responder. Posso, mas eu respondo. E aqui também nos comentários do, dos vídeos, vocês também podem comentar, pode deixar a sua sugestão, que eu estou lendo sempre e estou respondendo sempre, tá? Então, para estar fazendo essa linda florzinha, é, eu estarei utilizando pérola laranja, pérola preta, pink e vermelha e verde. E também vou estar utilizando essa argola aqui com essa correntinha e uma argolinha... Essa argolinha menor, tá? É, Focou? Pra fazer ela em chaveiro, tá? Espero que vocês gostem. Comente. Dê o seu like, que é muito importante, tá? Para eu saber se vocês estão gostando. E, e também o, o YouTube indicar o canal pra outra, outra... Esse vídeo pra outras pessoas, tá? Então, bora lá começar a fazer. Ah, eu não sei se eu falei, mas... Eu estarei utilizando o nylon, a pérola 04, 04 e o nylon 040. Tá bom? Aqui a gente vai colocar quatro pérolas. Lembrando que na quarta pérola, a gente vai cruzar, ó. Aí agora a gente vai colocar uma pérola na, laranja na esquerda, uma pink na direita e uma pérola preta para cruzar. Ó. Como está ficando? Aí agora a gente vai colocar duas pérolas laranjas, duas na esquerda, uma na direita, cruza. Ó, você vai ver que o nylon vai mudar a posição, tá? Aí a gente vai colocar agora duas Pérolas laranja na esquerda, uma pérola laranja na direita, cruza, lembrando que nós vamos passar o nosso nylon nessa pérola pink e nessa pérola laranja, uma de cada vez, tá? Ó, ó, passei aqui na pink. Aí, aqui a gente vai colocar uma pérola laranja na esquerda e uma vermelha. Na direita, não, gente. Aqui vai ser uma uma pink na esquerda e uma vermelha na direita. Não tem pérola laranja, tá? É duas, é uma pink e uma vermelha, ó. Tá aí. Agora nós vamos colocar uma pérola verde na esquerda. Na direita e uma laranja na esquerda. Com na da direita, você vai cruzar na esquerda e o seu nylon vai mudar a posição. Ó, como vai ficando. Aí, agora, a gente vai colocar duas pérolas laranja na esquerda, uma na direita, cruza. Lembrando, ó, que vamos passar o nosso né, nessas duas pérolas aqui. Aí, agora, a gente vai colocar uma laranja na esquerda, uma preta na direita, cruza. E vamos colocar, opa, deixa eu pegar aqui uma, mais uma laranja. Aí nós vamos colocar duas laranjas na direita e vamos dar dois nozinhos. Vamos esconder o nó, cortar o excesso. Do nylon. Ó. Como ficou a carinha da nossa florzinha. Ó. Agora a gente vai pegar um pedaço de nylon. Não precisa ser um pedaço muito grande tá a gente vai utilizar a pérola ai, a pérola verde aí nós vamos aqui ó tá nessa verde aí nós vamos colocar uma na esquerda uma na direita cruza Aí novamente, uma na esquerda, uma na direita, cruza. Ó, como vai ficando. Uma na esquerda, uma na direita, cruza na terceira. Ó, gente, conta aqui, ó, você vai ver, ó, opa, contando no meio, ó, tem uma, duas, três, quatro. A gente vai fazer agora a última. Nós vamos colocar três pérolas na esquerda, ó, e vamos dar dois nozinhos. Ó, dei os três os dois nozinhos agora eu vou esconder o meu nó para ele não ficar aparecendo corto o excesso do nylon aí agora gente você vai passar o seu nylon nessa e nessa. Não precisa ser um pedaço muito grande, tá? Ó. Passei aqui o meu nylon. Ó. Nas duas pérolas que eu falei pra vocês. E aqui nós vamos colocar três pérolas. Vou colocar três pérolas na esquerda e vou dar agora dois nozinhos. Vou esconder o meu nó. Pra ele não ficar aparecendo. Aí, corto o excesso do nylon. Vocês vão ver que ele ficou meio enrugado. Mas deixa, não, não precisa ficar preocupado, tá? Porque na hora que a gente for emendar o nosso... A nossa florzinha uma na outra, esse... Vai sumir um pouco, vai sumir esse enrugado que ficou. Aí, agora, nós vamos utilizar a pérola punk. Aí, você vai pegar um pedaço. Tá, minha tesoura, acho que tá ficando ruim. Deixa eu só cortar aqui. Aqui. Aí, agora, nós vamos passar o nylon. Nessa primeira pérola aqui, ó. Ó, passei. Aí, nós vamos colocar quatro pérolas, pink. Três na esquerda, uma na direita. Com na da esquerda, você vai cruzar na direita, ó. Vai ficar assim. Aí você vai passar o seu da direita nesta pérola aqui. Você vai passar, você vai dar a volta nessas pérolas aqui, ó, uma por uma, tá? Aqui. Aí agora vai ser duas na esquerda, uma na direita, cruza. Ó. Aí vamos passar o nylon nessa laranja aqui, ó, da ponta. Essa aqui. Aí nós vamos pegar novamente duas pérolas pinks na esquerda, uma na direita, cruza. Agora vamos passar o nylon nesta pérola aqui, ó, de cima. Vamos colocar duas pérolas na esquerda, uma na direita, cruza, ó. Aí vamos passar o nelo nesta pérola aqui, ó, passou. Novamente, duas pérolas na esquerda. Duas na esquerda. Uma na direita. Cruza. Ó. Agora nós vamos passar aqui o nylon. Uma. Vamos colocar uma na esquerda. Uma na direita. Não. Duas na esquerda. Uma na direita. E cruza. Agora, vamos descer. Ó. Nesta aqui. Aí, nós vamos colocar duas na esquerda. Uma na direita. Cruza. Aí passa aqui, ó. Vamos colocar novamente duas na esquerda, uma na direita, cruza e aqui nessa última nós vamos colocar. Duas na esquerda. Não, que você vai colocar duas na direita, uma na esquerda. E vai cruzar assim. Ó, você vai ver que ela está pronta. Então agora a gente vai emendar uma na outra, tá? Ó, gente, agora a gente vai começar a emendar uma na outra. Aqui, ó, eu fiz uma modificação, ó. Eu coloquei duas na esquerda, uma na direita e cruzei, tá? Porque aí eu começo daqui. Ó, as duas estão prontas. Agora a gente vai colocar ó, as duas na mesma direção. Aí aqui eu vou pegar uma pérola laranja e vou passar aqui. Ó. Não sei se eu vou. Ai. Aqui. Aí agora eu vou pegar uma uma rosa e vou cruzar. Aí, ó, aí você vai indo aqui, ó. Vem aqui nessa do lado esquerdo, passo na da direita no lado da direita. E assim vai indo. Aqui a gente vai só emendar uma na outra. A gente vai tipo fazer uma costura. Digamos, ó, assim. Aí novamente passo na da direita, passo na da esquerda. E assim vai indo, ó. Nós vamos estar tipo costurando a nossa florzinha. Ó, passei aqui. Ó. Tá bom? Aí aqui vai ser apenas uma sequência de pérolas rosa pink, né, no caso que eu tava falando. Aqui vai ser uma sequência de pérolas pink. Aí você vai passar o seu nylon na direita, na esquerda. Aqui não tem erro, tá? É sempre direi uma. Você vai passar o seu nylon e um vai colocar o nylon. Oh, desculpa. Colocar a pérola em um nylon. Em um nylon. Ou na direita ou na esquerda. Fica o seu critério. E aí você vai passar a sua. O seu nylon na direita, na esquerda. Vai pegar uma pérola. E vai. Cruzar. <laughs> Ó. E assim vai indo. Gente, aqui. Essa parte aqui, enquanto eu tô no pink, eu vou dar uma adiantada pro vídeo não ficar muito longo, tá? Ó, como vai ficando. Tá? A gente vai fechando essa parte. Aí eu volto quando essa parte aqui pink já tiver terminada. Ó, gente. Ó, como eu tinha falado, ó. Tudo fechadinho. Aí agora a gente vai fechar essa parte aqui. Tá? Aí eu vou. Passar no lado direito, no lado esquerdo. Vou colocar uma pérola laranja e vou cruzar. Opa. Aí, cruzei. Aí, agora, nós vamos utilizar. Vamos pra parte aqui verde ó passo o nylon na esquerda na direita cruzo o oh, cruz não pego uma pérola verde vou cruzar ó fechando aí vou passar na esquerda passo na direita coloco uma pérola cruzo aí novamente passo na na direita passo na na pérola da esquerda ponho uma pérola verde cruzo E aqui, ó, novamente, ó. Uma pérola, um nela aqui. Outro aqui. Vamos colocar uma pérola. Vamos cruzar. Ó. Já está fechado. Agora eu vou terminar de fazer essa parte. E já volto com ela pronta pra não ficar o vídeo... Tão longo. Nós já estamos quase 20 minutos. Então, o vídeo não ficar muito grande, eu vou terminar e já volto. Ó, gente, como ficou. Olha que linda. Que ficou. Então, agora, a gente vai fazer a parte do chaveiro, tá? Você vai pegar a sua argolinha, vai abrir. Ó, eu abri. Vou passar a correntinha aqui, ó, tá? Aí, eu vou colocar aqui, ó, no meio, tá? Ó, gente, aí coloquei aqui. Aqui eu tô usando dois alicates porque eu sou meia atrapalhadinha. Então, pra mim é mais fácil usar dois alicates. Aí, eu vou fechar e já volto. Prontinho, gente, o nosso chaveirinho. Tá pronto. Espero que vocês tenham gostado. Comente, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações todas as vezes que tiver vídeo novo no canal. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.